Aí, galerinha, segunda-feira, mano, cheguei em casa da Lida, tá ligado? Já tratei os bichos tudo. E, mano, já abateram os frangos brancos que tinha aqui. O Rodrigo e a Sabrina, que eram deles, né? E aí agora o que que eu vou fazer, mano? O que que eu vou fazer? Eu vou limpar aqui, dar uma rapada, uma ajeitada. Limpar aquela água. Baixar um pouco o galão da ração ali. Botei até uma luz aqui, galera. Ó, já tá noite ali, ó. Tá bem escuro. Lá, a luz do chiqueiro lá. E aí aqui eu liguei essa LED, mano. Liguei essa LED aqui pra poder trabalhar. Aí eu vou limpar e vou botar uma maravalha que tá aqui dentro desse saco. Ó, o carrinho já tá aqui pra gente tirar essa sujeira. Vou botar dentro do carrinho. Aí dá uma espalhada, uma maravalha aqui. Pra nós botar... Até vou ligar o flash aqui, mano. Pra nós botar esses franguinhos aqui. Aqui é uma parte mais pequena, né? Eles já estão crescendo, já estão maior. Então como saiu os daqui, agora vou transferir esses aqui pra cá. Né, gurizes? Vamos trocar de lugar? Então é isso aí, moçada, ó, dei uma rapada de leve, porque não tava muito sujo assim. Já tinha sido limpado uns dias antes, quando eu tinha os outros frangos aqui ainda. Agora, galera, eu vou tirar essa água aqui, vou virar essa água fora. Vou limpar esse coxinho pra botar água limpa. E aí já vou pegar, já vou botar uma ração aqui e vou espalhar essa maravilha aqui. E, mano, aqui, ó. Isso aqui é bom pra adubo, pra botar na horta, pra botar alguma plantação. Isso é bom, um bom adubo. Aí, galera, já dei uma limpada, mano, ó. Aqui tava furado, tu viu? Tinha bastante sujeira de ração, que os pintos sujam a água, né? Eles sem comer, eles sujam tudo de ração. Então tava cheio de sujeira, cheio de ração ali. Tava bem suja a água e agora eu limpei a água aqui dentro, ó. Limpei o cano aqui. Joguei uma aguinha com a mangueira ali, desengatei lá. Porque essa água ali, ela vem lá do açude. Aí
A mangueira tá ligada lá, eu desengatei a mangueira e aí não veio mais água pra cá. Daí, quando tu liga a mangueira, a boinha vem ali, ó. Quando essa boia enche, quando a boia levanta, a água para de vir. Quando ela baixa, a água vem de novo, normal. E é água do açude, então não é água potável, é água que vem direto do açude e das vertentes. Então vamos botar de volta pra encher. Agora vou engatar de novo a mangueira. Já engatei de novo a mangueira, galera, ó. Já tá vindo água de novo. Vou ligar o flash pra vocês. Aqui tem que dar uma apertada pra parar de vazar, ó. É, agora tá vindo a água, ó, limpinha. Isso aí. Aí, galera, apertei um pouquinho a mangueira ali, já parou o vazamento e tá enchendo. Agora vai encher bastante aqui. Então eu vou já botar a ração aqui. Primeiro eu vou botar a maravalha já. Mano, deu uma espalhada ali de maravilha, tinha que ter mais. Só tinha meio saco ali. Deu pra fazer isso aqui. Tinha que ter uns 2 sacos de maravilha, aí espalhava bem. Espalhava um lá e um aqui. Ficava bem bom, mas aqui a terra é bem firme. Assim tá bom já. Vou botar a ração deles aqui, já vou começar a trazer eles pra cá. Vou dar uma baixada aqui que eles já alcançam. Ei, já quer sair pra fora? Ah, vai me picar, ó, vagabunda. Ó, sai. Sai daí. Ai, sai. Brincadeira. Vai ser uma briga pra não tirar esses bichos daí. Deixa eu ver, vem. Fica aí. Vai me picar. Ó. Aí, ó, caiu no chão, a bestada. Vem. Ó. Vai pro teu novo lar. É ruim de pegar eles com o telefone segurando e só com uma mão, mano. Bom é pegar ele pelas 2 perninhas e botar ali. Vamos tentar pegar mais um aqui. Deixa eu ver onde é que eu boto o celular. Aí, galera, fechou, mano, ó. Já não tem mais nada aqui. Aqui era o potinho de ração deles. E aqui era da água, lá também, da água.
Agora estão tudo aqui, galera, ó. Já vamos botar a ração ali que eles estão com fome. Eita! Vai, galera, eu vou lá buscar mais uma ração agora. Esse potinho aqui eu deixo aqui embaixo agora. Eita desgraça. Ah, tô desgraçado. E aí, galera, estão atacados comendo, ó. Trouxe mais uma ração pra eles. Aí, ó, galera. Só vou regular pra baixar um pouco mais aqui, pra ficar menos ração, hein? E é isso aí, galera. Agora eles se intercam comendo aí. Já tá cheinho, ó. Tá cheinho, show de bola. Não sei se vocês estão conseguindo escutar o barulhinho da chuva, galera. Olha. Chuvinha calminha, garoinha. Coisa boa. E, mano, depois que eu terminar aqui, eu vou mexer na saveira e tentar instalar aquela bolsa que eu comprei o parafuso hoje. Comprei o parafuso que faltava. Não sei se eu postei esse vídeo primeiro. Não sei se eu vou postar esse vídeo primeiro ou se eu vou postar o vídeo da saveira primeiro, mas enfim. Fica registrado aí. Que depois dessa lida aqui, vou mexer na saveira. E aí, galera. Botei um veneninho aqui em cima, ó. Isso aqui é tudo veneninho, ó. Tem um cubinho ali, um outro pacotinho e o farelinho. E ali em cima, mano. Ali em cima eu também botei uns farelinhos. E aqui, galera, tem um outro negócio que bota que é tipo uma fita, um negócio que gruda. Aí o rato passa aqui em cima e ele fica grudado, tá ligado? Mas eu não vou botar esse aqui. Esse aqui eu vou deixar por enquanto. Então é isso aí, moçada. Essa lida de hoje tá encerrada. Vou ver aí o que eu vou fazer, se eu vou botar junto com algum outro vídeo ou se faço algum outro vídeo separado. Mas é isso aí, moçada. Fechou o pastel, mano. Agora eu vou desligar a luz aqui e deixar os frangos aí no lugar deles. Fechou? É nóis. Olha como clareia essa LED, galera. Olha. Olha só. Olha isso, mano. Ó, aqui tá escuro, ó. Só com o flash do celular ligado, ó. E olha agora. Caralho. Ó. Top, top, top. Aí, mano, já fechei aqui. E eles estão ali. De boa. Quero mostrar pra vocês a folga desses cachorros. E aí, Baita? O que tu tá fazendo aí, menina? Olha aonde que ela dorme. Em cima do Big Bag. Tá louco. E o capitão, hein, capitão? Tu não tá em cima de um Big Bag também? Mas tu tá olhando a chuva aí? Aqui atrás tinha uma gaiarada que saiu daquela árvore lá, mano. Aquela árvore lá foi podada. Antes da gente vir morar aqui, eu e o pai viemos e podemos aquela árvore. E aqui também cortemos essa laranjeira ali. E agora eles tinham botado os galhos tudo ali pra trás, sabe? E aí eu já puxei uns galhos ali essa semana. Eu já puxei uns galhos ali pra botar fogo, tá ligado? Aqui, ó, já dei uma limpada ali. Aqui, mano, esse cano aqui tava tudo quebrado. Eu ajeitei ele, tirei as partes quebradas, ajeitei. E daí já puxei um pouco os galhos que estavam ali, ó. Agora vou pegar o resto daqueles galhos lá, puxar tudo pra lá. Hoje eu não vou botar fogo porque tem muito vento. O vento tá muito chato, o dia tá muito chato esse vento aí. Mas aí quando der, eu vou pegar e vou botar fogo nesses galhos tudo ali. Aqui estamos com a motosserra, galera, pra nós cortar os galhos mais grossos ali, pra gente fazer lenha.
É, galera, acabou a gasolina da motosserra, tem que botar mais agora. Mas então tá aí, ó, só falta cortar esses galhos aqui agora. Aproveitar os mais grossinhos deles ali. Olha que lenha que deu já. E aí, os galhos estão lá, fiz dois montes lá. E aqui já deu uma limpada, galera, ó. Só vai ficar as folhas ali, tá ligado, mano? Mas já limpou aqueles gaiarados que tinha aqui, que tampava a visão, já não tem mais. Aí, gurizada, limpemos aqui, ó, as gaiaradas que tinha aqui, você foi. Aí, ó, deu uma leinha. Deu uma leinha aí pra nós, quando nós for assar carne ali na churrasqueira, galera. Já temos lenha aí pra usar. Só tem esse aí, acho. Assim, é pura água. Uhum. Bastante. Opa! Marva. Agora já era, ó. Só aqui vai queimar. É. Esse aí pegou. Outro não sei. Não tem pedido mais. Agora. Esse agora tá lisinho, foi dando muito cheiro aí. Não sei. Ó. Como tem? Aí, ó. Agora eu vi vantagem. Agora eu vi vantagem. Nunca queimou caiana na tua vida? Pior que é assim, né? Eu que eu falei, nossa, mano, fazia isso aí, ó. Tem que ajeitar pra queimar, mano. Daí ele... Quando não queimava os campeões, sabe? Eu fazia esse caiana e ele agarrava e fazia isso aí. Vamos fazer uma fogueira de São João, hein? Aí, ó. Eu queimei umas caeiras aqui. A retificadora de motores Irva, assumindo as instalações com a equipe competente, equipamentos... Aí, galera, fui lá tratar os bichos, mano. E aí, seu Neuceu ficou encarregado aí de fazer o fogareiro, né, seu Neuceu? Tá dando certo. Incendiou o break aí, ó. Aí, pra não fazer o fogo aqui, ele foi puxando pra cá. Agora vamos dar um peguinha junto aqui. Já acabemos com aquelas gaiaradas, né? Então trabalho. Vai, que fogo comigo. Podia ter feito a fogueira de São João. Mas só que os meus braços ficaram escalos. É, o meu também. Quando a gente trabalhava lá na roça, né? A gente fazia as caieiras, depois varava a roça e plantar o produto. Sim. Hoje a gente faz o que a gente aprendeu antigamente, né? É, Isso mesmo. isso aí. A gente ia largando, né? E ia largando em cima daí, né? Sim, E aí ia queimando. bem mais Assim fácil. funciona. Eu fazia as caeiras, aos poucos, quando nós ia largando, sabe? Puxando, em roda, assim, largando e ia fazendo. Lavareta. É, lavareta. E aí ia acendendo tudo. Pegava uns metros em volta, assim, e assim que funcionava. Sim. É bonito. E, Não pegava fogo direito, não. e o estralo do fogo pegando. Cheguei a estralar. Mas tá louco, olha. E a roça que não queimava nada, só passava o fogo, a gente tinha que fazer tudo isso aí. Vamos baixar o fogo e botar o resto dele aí. É. Agora só falta esse pouquinho aqui. Aí, galera, só as brasas agora, lá tem um pouquinho de fogo. Só a brasinha. Já se foi a gaiarada que tinha ali.